Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Você sabe que eu viajo todo o Brasil, mas estou aqui nessa cidade maravilhosa, Curitiba. E é claro que você já ouviu falar no Bar do Alemão, aqui em Curitiba tem. Estou aqui com o Jorge, obrigado por ter me recebido, meu amigo. Imagina, um prazer recebê-lo. Pessoal, deixa eu te falar uma coisa. Curitiba é maravilhosa, é linda. Mas esse lugar aqui é um ponto turístico para você conhecer, tá? Bar do Alemão, a comida excelência, vocês vão ver na imagem. Jorge, fala um pouquinho, por favor, aqui, né, sobre como começou aqui o Bar do Alemão. Fala um pouquinho da história para o nosso público. Perfeito. O bar iniciou em 79 com até um propósito despretensioso, né? Era para mais ou menos 70 pessoas. E aí a gente foi ampliando. Hoje nós estamos com uma capacidade por 810. Olha, gente. E atendemos aí aos mais diversos públicos, de todas as faixas etárias, todos os poderes aquisitivos. Uhum. Então, eu acho que isso faz parte do sucesso do bar. Dependendo do horário, você tem um perfil de público diferente. E nós temos um horário estendido também, das 11 da manhã até a meia-noite, ou sextas e sábados até 1 da manhã, justamente porque aqui é um local de visitação turística. Se você quiser comer um prato típico alemão às 4 horas da tarde, venha para cá que vai ter. Então, sem problema nenhum, uma sobremesa, tomar um chope, uma batata frita. Temos todo o cardápio desde as 11 da manhã até o horário de fechamento do bar. Ó, deixa eu te falar uma coisa que meus seguidores vão perguntar, Flávio, porque quando a gente fala, né, do Bar do Alemão, né, a gente tem, né, alguns bares de alemão, do alemão aí pelo Brasil. Sim. E as pessoas sempre me perguntam, Flávio, é caro, deixa eu te falar uma coisa aqui, né, vou até pedir licença ao Jorge, porque eu gosto de falar isso, porque meu público pergunta, Flávio, eu fiquei encantado, né, meu amor, com o preço. Pessoal, vale muito a pena você vir, né? Então, quando você se deparar aqui com a entrada do Bar do Alemão, pode entrar porque o preço é ótimo. Parabéns. Obrigado. E é uma comida de excelência. Agora, quantas pessoas cabem aqui no seu estabelecimento? 810 pessoas. 810, né? E outra coisa que eu vou te falar, né? São vários prêmios que eu vi aqui na entrada, né? Sim. Nós fomos premiados aí, por exemplo, para quem não é de Curitiba, nós temos a carne de onça, que é um patrimônio cultural e material de Curitiba. Olha, pessoal. É uma carne moída bovina, temperada crua. E é uma das 10 carnes cruas mais comidas do mundo. Olha. Mas só em Curitiba que você encontra realmente a carne de onça, né? Porque é um produto originário daqui. Olha, e aqui o Bar do Alemão já foi premiado várias vezes por várias revistas especializadas em gastronomia. Da carne de onça, do chopp submarino, do ambiente, né, e de outras avaliações que fizeram aí no decorrer desse período. Então, nós temos também o chopp submarino, que é um caneco de chopp com canequinho de Steinberger mergulhado dentro. É uma criação nossa. Olha que legal. De 82, e aí você leva o canequinho como souvenir. Então, esse é um dos grandes atrativos do bar também. Mas a culinária alemã, que ele já falou, todos os pratos são muito bem servidos, atendem duas pessoas, né, naturalmente, e nós temos aí um preço bastante agradável para atrair o grande público, já que nós temos espaço para isso. A partir de março, nós retomaremos, né, no nosso calendário anual, apresentações de grupos folclóricos alemães, que acontece na primeira quarta-feira do mês. Então, se você estiver passando por Curitiba e tiver como colocar na sua agenda a primeira quarta-feira do mês, venha dançar conosco aí com as músicas típicas alemães e com os grupos folclóricos alemães. É perfeito, pessoal. Vocês sabem, no meu canal, a gente traz sempre muita sinceridade, né, meu Sim. amor? A gente, o nosso público ama a gente porque a gente fala a verdade mesmo, né? Então, mais uma vez, né, para você, traga o celular carregado, porque o ambiente, né, é muito legal para você fazer bastante foto, fazer bastante vídeo. Também é um ambiente familiar, porque o público, né, com certeza vai trazer a esposa, vai trazer a família, vai trazer as crianças, pode trazer aqui, porque realmente é um ambiente muito familiar. E quero parabenizar, de verdade, né, a gente ficou maravilhado. A entrada foi perfeita, né, aquela isca de filé mignon, eu falei, o que é isso, perfeito. Né, desmanchando. Então, é uma comida, né, originária mesmo da Alemanha, né? Sim. Então você vai comer, né, não é fake news, não, né, é uma comida original da Alemanha, e você vai ter um atendimento incrível, né, para toda a equipe que trabalha aqui. Então, mais uma vez, né, se quiser reservar, como é que a gente faz? Nós temos algumas formas, né, você pode reservar pelo nosso número fixo, 341-3223-2585, que tem WhatsApp, por telefone, pelas redes sociais,
e ele vai indicar automaticamente o WhatsApp, que hoje ficou muito dinâmico, né? Sim. Então fica muito prático da gente, de nós organizarmos aí todas essas reservas. E é prudente, tá? Reservas finais de semana, independente do número de pessoas. Foi duas, quatro, seis pessoas, pode fazer a reserva que você terá seu espaço garantido. E até falando sobre o nome, né? Bar do Alemão, você encontra vários no Brasil. Isso. É, o nosso é Schwarzwald Bar do Alemão. Schwarzwald, que é aquela região do sul da Alemanha. A tradução é Floresta Negra, mas pela dificuldade de pronúncia do nome, a gente adotou o Bar do Alemão, ficou muito mais fácil, muito mais conhecido. Inicialmente, até na década de 80, ele era chamado como Floresta, né? Ele é conhecido como Floresta. Ah, vamos lá no Floresta, né? Porque a tradução é Floresta Sim. Negra. Mas depois adotamos aí, abraçamos o nome Bar do Alemão, porque é muito mais fácil. Ah, que legal. Então, também a gente vai fazer a nossa média aqui no alemão. Meu amor, fala uma palavra em alemão aí. Schukrut. Um abraço, pessoal. Tamo junto.